Buceta. Cê é louco, tá banido das escolas, né, lá. Me é mais velho que eu. Soltando bomba, Aizon. Prendo alto. Aeronave de reconhecimento pro. Na minha tela deu que eu tirei um monte de cara e não tava dando, deu nem demais. Bomba, aeronave de reconhecimento, aeronave de reconhecimento à espera de ordens. Caralho, viado, o que que eu fiz agora, véi? Eu lancei um Favon no bagulho. Caralho, Favon de Chrome, mano. Será que dá tempo ainda, velho? Se eu acelerar muito, talvez dá, né? Cadê o cara? Tem um cara lá embaixo na. Agora cagou, véi. Morre não, véi. Corre. Só tinha quatro caras mirados em mim, mano. Carai! Tipo, eu voltei no negocinho, pronto. Eles tão tudo dando assim, viu? Por isso, eu gosto daqui, velho. Aqui ninguém sobe não, mano. Dá pra você pegar os respawns todos usados. Ali é o melhor lugar pra ficar. Nossa, finalizei com a quad. Muito bom. Meu estão Deus, mano. Sério. Conhecimento subiu ao lado do desastre. Movimentação na estrada. A aeronave de reconhecimento está pronta. O pacote de ajuda está pronto. Aguardando o sinal. O de contra-inteligência foi concluído. Voltando ao campo de pouso.